Estamos aqui para mais estúdio vlog. Agora é meio dia 32. Eu não acordei agora, eu tava editando alguns vídeos aqui e eu liberei um pro meu canal agora, organizando meu planner. Começamos agora outubro, que é meu mês. Eu faço aniversário em outubro, então eu tô bem feliz, bem animada. Opa, tem um cabelo meu aqui. Bom, e eu vou mostrar para vocês aqui como que eu deixei a minha semana, como que eu organizei ela. Ficou assim, essa aqui é a parte do mês, né, a mensal, para você colocar seus compromissos principais. E aqui, que é a parte semanal. E aqui eu tentei fazer um mero desenho de um unicórnio. Ficou fofinho. Ficou considerável, sabe? Então, eu já liberei esse vídeo mostrando como que ficou, como que eu fiz. Vou pegar agora meu fone aqui pra escutar as minhas musiquinhas. Se bem que esse aqui é do outro celular, mas como eu sempre acho ele primeiro, vou usar ele. E eu também tenho que anotar o e-book. Vamos agora pra semana 34. Eu tô em dia com o Descomplica, então eu tô acompanhando certinho agora. Eles estão na semana 34 e eu também. E tem um avião passando. Prontinho. E aí, eu vou gravar um vídeo. Final dessa semana, hoje é terça-feira, esqueci de falar pra vocês. Terça-feira, 1 de outubro. Nossa, meu celular tá com bateria fraca, eu tenho que pôr pra carregar. Então não dá pra escutar a música, eu tenho que pôr pra carregar. Eu vou tentar fazer os resumos até quinta. E aí, sexta, sábado e domingo, eu vou fazer a maratona de videoaula. Pra tentar colocar em dia tudo até o Enem. E aí eu vou colocar em dia o meu mural aqui de post-it. Que aí eu vou fazer as anotações de acordo com as videoaulas. E colocando, mostrando pra vocês. Vai ser tipo um estúdio vlog, só que de videoaula, sabe? E aí eu vou colocando no post-it que eu achar interessante. Enfim, vocês vão entender quando eu gravar o vídeo. E agora eu vou anotar o e-book aqui da semana 34. E separar os materiais que eu vou usar pra esse estúdio vlog. E a bolsinha também. Eu adoro esse biscoito aqui porque ele é bem gostosinho, ele é integral, biscoito, bolacha, não sei. E eu não sei se vocês já experimentaram, mas ele é muito bom. E ele tem uns cereais dentro, sabe? E fica muito crocante. Enfim, galera, se você nunca provou ele, prova porque você não vai se arrepender, ele é muito gostosinho. Ah, enfim, é bom. Vocês entenderam. Bom, galera, então esses são os materiais que eu selecionei pra esse estúdio vlog. Eu decidi pegar cores mais suaves, sabe? E eu peguei essas aqui da Crayola. Esse pack aqui da Milk Color, da Zebra, 0.5. As cores são bem bonitinhas, bem suaves. E esse aqui da Zebra também. Essa aqui é a caneta Brush. Aqui está a Bilo Fine Pen 0.4 para fazer subtítulo. Essa aqui também é para subtítulo. Essa aqui para fazer título, título. Marcadores para fazer demarcações no resumo, para dividir resumo, sabe? E para fazer título também. E aqui, esse lápis aqui é para fazer a separação que eu faço quando eu vou dividir em duas barrinhas, os cadernos, os resumos no caso. E essas três canetas aqui eu comprei pela internet, eu comprei no Mercado Livre. E eu vou usar ela para fazer os desenhos do meu planner, que eu vou preparar um vídeo mostrando para vocês como que eu vou montar ele, que eu vou fazer ele do meu jeitinho. E essa aqui eu vou usar nesse estúdio vlog só pra ver como que é. Eu não tenho a prática ainda de usar ela direito, então vai ficar um pouquinho ruim, mas eu vou treinando com vocês aqui. Eita, o treino tá saindo. Uma hora sai. Vamos, querida. A caneta da Rebelde, ou eu que tô sem força, precisando comer feijão. A ponta dela é mega fina, tá vendo? E tem uma que é mais fina ainda. É essa aqui, ó. A ponta dela é mais fina ainda e ela é pra fazer aquele título pequeno, sabe? Então eu vou usar ela muito aqui com vocês nesse estúdio vlog. Essa aqui é a maiorzinha. Ah, consegui, viu? Você tava rebelde, hein, guria? Das três, ela é a mais grossinha. Aqui, como vocês podem ver, que é essa aqui, BB. E essa aqui, MB. E essa aqui, FB. Então é a numeração delas, né? Numeração porque é letra. Mas pra vocês entenderem, essa aqui é a mais grossinha. Essa aqui é a mediana. E essa aqui é a mais fininha. E aqui, caneta preta ponta fina. Vou deixar o arroba da papelaria que me enviou e meu cupom de desconto. Essa caneta aqui também é maravilhosa. Essa aqui que vocês já estão acostumados. Pra quem me acompanha aqui, eu uso ela pra fazer as tabelas.
E essa aqui é a caneta preta ponta fina também. E a minha xodozinha da Compacto, a mais barata. Essa aqui é 0,7. E você acha ela em qualquer papelaria por R$ 1,70. Enfim, na minha opinião é melhorzinha. Tô aqui na página do Descomplica. Agora eu vou pegar o material de apoio da semana 34 e já copiar aqui quais são os resumos que eu tenho que fazer. Nossa, já passou muita coisa. Já estamos na semana 34, gente. O ano tá voando. Bom, então aqui. E aí eu vou abrir ele mais, porque não tá dando pra enxergar direito. Eu vou deixar ele assim, ó. Pronto. E simbora. E aqui, já preparei minha bolsinha. E eu vou treinar agora usar essa caneta aqui. Eu decidi pegar essa aqui pra fazer. Mas eu vou treinar aqui e mostrar pra vocês se ficou bonitinho. Considerável. Ah, ficou bonitinho. Então é isso aí. Vou colocar uma musiquinha clássica aqui pra eu escutar enquanto eu faço os meus resumos. Eu gosto muito de escutar esse aqui que eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui, ó. Gente, as músicas dele. Eu sei que a maioria é cover, tipo, de outros, mas ele tem umas músicas de própria autoria também. E é bem bonita. Eu gosto muito. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Eu só não posso colocar a música, porque senão dá ruim pra mim. E uma que eu gosto muito é. Deixa eu me ver. Olha, ele tem! Aqui, ó. Música pra estudar enquanto estuda. Adorei, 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 adorei. Acho que eu vou colocar essa então. Galera, eu tô aqui fazendo resumo e eu tô muito estressada. Eu rasguei a folha porque eu fui virar o caderno e grudou na tecla e eu puxei e rasgou. Eu consegui quebrar o meu tripé que eu comprei hoje. Aqui, ó, eu enfiei pra dentro. Ele tá funcionando agora, mas ele não tá segurando direito. Quebrei também meu trequinho de luz. Eu fiz uma gambiarra ali pra segurar. O computador, eu quase derrubei ele no chão. Deixei meu celular cair no chão. O que mais que eu vou estragar? Hoje é hoje. Hoje tá. E, ai, eu esqueci também. Eu excluí, sem querer, a primeira parte aqui do resumo. Se eu não me engano, eu voltei foi aqui pra mostrar pra vocês. Então, isso aqui tudo eu gravei. Eu apaguei o vídeo, o começo do vídeo. Eu tinha mostrado como que eu tinha feito o título. Mostrei aqui como que eu fiz os detalhes usando a caneta nova que eu comprei. E eu apaguei. Eu apaguei o vídeo. Ai, gente, ah não, viu? Então me desculpem, eu sem querer apaguei o começo do resumo aqui. Mas eu vou fazer um título parecido com esse aqui no próximo resumo de biologia, pra vocês verem, né? Porque eu apaguei o primeiro. Então eu vou ter que fazer um parecido pra vocês pegarem direitinho como que eu fiz aqui, esses detalhes aqui com a caneta nova. E é isso. Eu espero que eu não estrague mais nada. Só coloquei música clássica aqui no YouTube. E aí apareceu essa aqui do Beethoven, Silence. Bem bonitinha, ela é bem calma. Então tá me deixando bem tranquilinha. E eu tô conseguindo pegar bem mais fácil o conteúdo. E eu tô num dia bem estressante, então isso tá me ajudando. E se você gosta de música clássica, é uma música que eu recomendo. Ela tem 9 minutos de duração, não é muito, mas
Só você colocar para repetir umas duas vezes que não enjoa nem nada. Ela é bem bonitinha, bem calma e ótima para estudar. Acordamos aqui para mais um dia. Hoje é quarta-feira. Acordei bem cedo hoje, agora é 8h26 da manhã. Tô com um pouquinho de sono, sabe? Peguei aqui minha playlist de música clássica no meu celular. Tem muita música. E aí eu vou estudar. Eu não vou tomar café agora, não. Vou tomar lá para as 10 horas da manhã. E é isso. Bora lá. Bom, turma, como de costume, em todo o Estúdio Vlog eu tô agora atualizando. Para quem é novo aqui, seja muito bem-vindo, bem-vinda. E eu uso três cadernos diferentes para me organizar. Dois deles são do Caderno Inteligente e você pode comprar na própria loja do Caderno Inteligente. Eles têm um site e também tem aplicativo para você baixar no seu próprio celular. Eu até comprei um para usar como planner no ano que vem, 2020. E eu comprei várias coisas para decorar ele. Algumas coisas ainda estão para chegar. O correio tá de greve e até hoje não voltou ao normal. Então tem muita coisa parada em muito lugar. E falta muita coisa para chegar ainda, tipo umas 6 encomendas ou mais, 6 a 10 de coisas picadas que eu comprei em vários sites. Então vai demorar um pouquinho para fazer esse vídeo. E eu uso dois cadernos inteligentes. Eu comprei eles. Um deles, que é o Dama, eu comprei na Lepoque. Eu não tive um atendimento muito bom lá, então eu não recomendo. E você pode encontrar ele no próprio site do Caderno Inteligente. E vende em vários outros sites também no Google. É só você pesquisar Caderno Inteligente Dama, que vai aparecer um tanto de site que venda. Eu não recomendo Lepoque porque o atendimento lá foi muito ruim. Mas você pode achar em vários outros sites. E eu também comprei o Caderno Inteligente Pastel Rosa. Ele eu comprei na própria loja do Caderno Inteligente, no site, no caso. E tem um vídeo aqui mostrando o preço, qual que é a gramatura deles, qual que é a folha, quanto que eu paguei, enfim. Se você tiver interesse em saber um pouquinho mais sobre ele e quanto que eu paguei, informações, tem um vídeo aqui no canal mostrando sobre eles. Então, entra aqui no meu canal quando eu terminar esse vídeo para você ver mais informações sobre ele. Eu fiz a diferença entre o caderno inteligente e o caderno de disco. E o outro caderno que eu uso é o de disco. Então, eu comprei ele no próprio site do caderno de disco. Eles também têm um perfil lá no Insta, como o caderno inteligente também tem. Então, você pode fazer a compra tanto pela DM com as meninas e você pode fazer a compra pelo site. Que é só você colocar no Google meu caderno de disco, que vai aparecer o site deles. E se você quiser comprar o caderno inteligente, você coloca o caderno inteligente, que vai aparecer o site deles também. Bom, eu não tenho um preferido e eu recebi muitas perguntas no meu último Studio Vlog, mas eu tenho um ponto positivo em cada um e um ponto negativo também em cada um. E no vídeo eu falei mais informações sobre eles. Então eu não gosto de escolher um como preferido. É claro que o que me chama mais atenção no caderno inteligente é o design dele, né? Bem bonito e bem, como eu posso dizer, cara de universitário, sabe? Então, se você quer arrasar na escola, essas coisas, é um caderno ideal, você vai chamar muita atenção. Eu, quando eu usava ele no meu cursinho que eu fiz ano passado, eu tinha um, mas não tão chamativo assim. Mesmo assim, as pessoas amavam ele. E imagina agora as estampas que eles lançaram, né? Enfim. Se você quer um caderno para chamar atenção, o caderno inteligente é o ideal. Agora, se você quer um caderno para fazer anotações mais com mais rendimento, tirar ali um bom proveito do espaço do caderno, fazer um mapa mental daqueles, eu recomendo o caderno de disco. Eu gosto muito de usar ele para fazer os meus resumos. E com certeza cabe bem mais informação, porque a folha é maior. Então, independente se eu pegar quadriculado do caderno inteligente, que eu comprei até o refil para ver como que é. Só que eu comprei tamanho A5, mas deu para ter uma base de como que é a folha quadriculada deles. E eu teria muito espaço, sim, mas o caderno de disco com certeza tem um pouquinho mais. E pega a folha toda, então, enfim, se você quer fazer um resumo maior com maior espaço,
caderno de disco. E se você quer ter um caderno mais clichê, bonitinho, essas coisas, caderno inteligente. Bom, e agora no momento que eu estou editando esse estúdio vlog, eu já estou preparando os vídeos, que vão ser vários, vai ser tipo um bloco aqui no canal, porque como são várias videoaulas, não tem como eu fazer isso tudo em um só vídeo, a não ser que vocês queiram um vídeo tipo de 1 hora, então comenta aqui embaixo qual forma que você prefere. Se vocês querem que eu grave todas as videoaulas, como que eu vou tirar as informações e colocar nos post-its, atualizando meu mural, anotando as informações que eu tenho de alguns prints antigos que eu nem passei para post-it ainda. Então vai ser tipo uma organizada de matéria acumulada de meses. Então, se vocês querem que eu faça isso tudo em um vídeo, vai ser tipo aquele estúdio vlog que eu fiz filme, sabe? Então vai dar mais ou menos 1 hora de estúdio vlog e eu vou falar muito, né? Mas se vocês quiserem que eu faça assim, eu vou fazer sim, porque se vocês pedirem, eu faço. Então, comenta aqui embaixo se você quer que eu faça esse vídeo gigante ou se você quer que eu divida ele em vários vídeos. Então, enfim, vocês que vão decidir, eu vou pela maioria. E quanto mais comentários tiver de vocês pedindo para fazer em um vídeo só, eu vou dar uma edição maravilhosa nele. Então, vai ficar top. E se vocês querem que eu faça ele separado. Então, pra mim, vai ser mais fácil se eu fizer ele junto. Tudo de uma vez, que aí eu edito tudo junto, fica mais fácil do que editar vários vídeos separados. Que tem que ser várias capas, enfim. Comenta aqui qual que você prefere, que eu vou selecionar a maioria e aí eu vou escolher. E eu devo liberar ele. Eu não vou prometer datas, porque vai ser um vídeo que vai dar muito trabalho pra editar. Então, depende também do que vocês vão escolher, se vocês querem que eu faça tudo junto ou se vocês querem que eu faça vários separados. Dando uma prévia para vocês aqui, eu fiz o planejador aqui na minha agendinha, que eu vou mostrar no começo do vídeo. Eu estou com videoaulas desde a semana 8 até a semana 38. Estou um pouco preocupada, mas então tem muita coisa. E se eu for fazer isso tudo em um vídeo, vai ficar muito legal, porque eu vou ter que editar tudo e vai ficar bem, tipo, como eu posso falar? Tipo um filme, sabe? Então eu vou caprichar na edição e eu acho que vai ser interessante. Então, comenta aqui embaixo se você quer, mas se você não quer também, se você acha que vai ficar muito chato, comenta aqui embaixo também que eu vou considerar a sua opinião. E se for pela maioria, eu vou escolher. Então, se vocês querem que eu faça tudo de uma vez, comenta aqui embaixo. Se você quer que eu faça separado, comenta aqui embaixo também. Terminei aqui os meus resumos. Eu vou mostrar pra vocês agora quais materiais que eu usei pra fazer cada um. E eu manchei minha mesa de café, eu tenho que limpar aqui depois. Deixa eu pegar aqui o meu caderno de disco. E não teve resumo de filosofia, foi o mesmo resumo de 2 semanas atrás. Então não precisei de fazer. Coloquei aqui o computador pra carregar, o notebook. E vamos lá. Biologia, começando por biologia. Eu vou em sequência do caderno e aí depois eu vou pro caderno inteligente de história. Bom, esses aqui foram os resuminhos que eu fiz de biologia sobre histologia vegetal e esse aqui sobre coordenação endócrina, acho que é assim que fala. Então, para esses títulos aqui, como eu disse para vocês no comecinho do estúdio vlog, eu apaguei essa parte sem querer, que é o comecinho e o título, então eu repeti ele aqui. Pra vocês verem, né, como é que eu fiz. E pra esse título eu usei a média. A média é essa aqui, MB. Quando eu for gravar o vídeo sobre o planner, eu vou mostrar direitinho elas pra vocês, a ponta, onde que eu comprei, o preço. Aí eu escrevi normalmente o título. E com a caneta branca do pack da Sarasa, da Zebra, esse aqui Milk Color, que é esse aqui 0,5. E aí eu fiz os pontinhos aqui da metade para baixo. E ficou assim, eu também fiz aqui.
Então, os dois títulos eu fiz da mesma forma. Então, para o subtítulo, eu usei essa aqui, a 0.5, e essa aqui também. Essas duas cores combinam muito entre si. E ficou assim o meu resumo. E eu usei para fazer a base do meu resumo, que é o corpo do resumo, né? Eu usei essa aqui da Compactor 0.7. Eu usei ela para todos os meus resumos, para todos o corpo dos meus resumos desse estúdio vlog. Eu gosto muito de usar ela. Você acha ela em qualquer papelaria, ela é bem baratinha. Agora vamos para química. Vou mostrar para vocês aqui como que ficou no resumo. Começando por esse aqui, que é propriedades químicas dos compostos orgânicos. Bom, peguei aqui os materiais que eu usei para fazer esse título. Para fazer a base do título, eu usei essas duas canetas aqui, essa aqui da Crayola e essa aqui da Zebra, esse marcador. Fiz o contorno com a caneta preta, essa aqui, deixa eu pegar para vocês. Vou deixar o arroba aqui na tela da papelaria que me enviou e meu cupom de desconto. E aí eu fiz um sombreado com esse marcador aqui da Zebra também, o cinza. E ficou assim, ficou bem bonitinho. E esse subtítulo aqui principal eu fiz com essa aqui, que eu acabei de falar pra vocês. E essa partezinha aqui, que são esses subtítulos, que são tipo os principais, sabe? Da divisão dos conteúdos. É essa aqui que eu usei pra fazer esses aqui. A FB. E assim que ficou meu resumo. Agora, para os subtítulos, eu usei essa aqui da Sarasa Pen, a Zebra, da Zebra, 0.5 daquele pack Milk Color. E fiz essa tabelinha aqui com essas duas canetas aqui, esse marcador da Zebra e a caneta da Crayola. Fiz a tabelinha com a caneta da Compacto 0.7, essa aqui, e todo o meu resumo eu fiz com ela também. E o subtítulo, eu esqueci de mostrar que eu também usei essa aqui da Stabilo, amarelinha, 0.4 Fine Pen. Coloquei um post-it aqui para não precisar escrever isso aqui do outro lado. E assim que ficou meu resumo. Agora o próximo, que é sobre reação orgânica. Então, para esse aqui, eu usei essas duas canetas aqui da Crayola. Comecei pela mais clara. E eu fiz esse título aqui no formato bolinha. Então, é só você escrever normalmente o título que eu mostrei para vocês, tutorial de todos os títulos. Eu fiz o contorno com essa aqui. Eu já deixei o arroba aqui para vocês. E aí, você faz o contorno de uma forma arredondada para dar esse efeito bolinha. E eu fiz esse subtítulo aqui, que é orgânica, com essa aqui, MB, que é a média. O subtítulo eu fiz com essa aqui da Stabilo Fine Pen 0.4. E o meu resumo eu fiz com a caneta da Compacto 0.7. E aí, teve mais um pouquinho aqui, e aí já termina. Agora vamos para física, para mostrar para vocês o que eu usei para cada resumo. Bom, então esse aqui que é o meu resuminho de física dessa semana. Começa aqui em lentes. Para fazer o título, eu usei essa aqui da Crayola e esse marcador aqui da Zebra. Fiz o contorno com essa caneta preta aqui e também fiz o sombreado com ela, o 3D. Eu tinha que ter escrevido essa parte que era desse desenho. Aí eu confundi, tive que colocar aqui em cima para eu entender direitinho que isso aqui é desse e essa parte aqui é desse desenho. Então, para ficar organizada, eu decidi colocar um post-it, porque senão ia ficar muito embolado. E aqui a tabelinha eu fiz também com as mesmas canetas que eu usei para fazer o título. O subtítulo eu usei essas duas canetas aqui, a lilás e essa verde água aqui. Então ficou assim o meu resumo, galera. Ah, tá, eu também fiz os desenhos com ela. Então ficou assim, agora vamos para matemática. Vou mostrar para vocês. Aqui também tem outra tabelinha. Bom, matemática foi bem simplesinho. Foi só isso aqui, dessa vez não teve muito resumo. Eu usei para fazer o título principal essa aqui, a MB. E aí eu fiz o resumo, né? Mini resumo, essa aqui da Compacto 0.7. E fiz uma marcação com o marcador da Stabilo. E aí eu fiz uma marcação com esse aqui, que é esse aqui. Ele ficou bem simplesinho, mas só pra deixar o conteúdo registrado mesmo. E agora geografia, que eu aproveitei o mesmo título da última semana, que é esse aqui. Então, meu resumo ficou bem simplesinho. Eu usei para fazer os últimos subtítulos, essa aqui da Stabilo Fine Pen. Então, quem viu meu último estúdio vlog, lá eu expliquei direitinho quais canetas que eu usei para fazer esse título. Agora eu vou fechar aqui o caderno de disco e mostrar para vocês os resuminhos que eu fiz no meu caderno inteligente. Essa semana foi bem tranquilinha, não precisei de fazer aqueles resumos tipo mega gigantes, sabe? Então, vai sobrar tempo. Eu fiz besteira aqui, sabe? Aí eu coloquei um papelzinho por cima, que eu escrevi o título e borrei.
Aí eu coloquei um papelzinho que não tá dando pra perceber. Só se você chegar, tipo, perto. Essa linha aqui que me atrapalhou, ó. Se eu tivesse colocado sem ela, não daria pra perceber. É, eu coloquei certinho, sabe, as linhas e escrevi por cima. Então ficou parecendo que é do caderno. Se não fosse essa linha aqui, dava pra enganar. Eu fiz esse título com essa aqui da MB e fiz o resumo com essa aqui da Compacto 0.7. Agora eu vou marcar no meu e-book que já tá tudo ok. Finalmente terminei. E a gente termina o Studio Vlog por aqui, galera. Se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like se você gostou do vídeo, compartilha com um amiguinho da sala, com a amiguinha que você gosta, para eles se inscreverem aqui no canal. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like no vídeo. Um beijo, turma, e até o próximo vídeo.